Ixi, que demora pra abrir. Opa. E esse stream quando vai ser? Calma aí, deixa eu arrumar tudo aqui. Tema pra ver. Cate. Já se arrependeu, Dani? Aí, Neto. Você não me implicava com Marcela? Agora pode implicar com a Dani. Mora aqui do lado. Nem vou fazer nada, vou diretão. Trocar de roupa, vou pegar aquela douradinha pra ver. Ah, aqui é só pintura. Next time, yes? Care for all. Such unbelievable trust. Nossa. Clica aí, Neto. Pra Dani. Ih, já se arrependeu, Dani. Tô vendo aqui que arma que eu pego. Acho que vou pegar essa aqui, que tá um pouco de cada. Ué, 3 de desviar? Não, vou pegar dano pra dar dano logo. Ele que se fez atrasar? Não, tava deitado, mano. Correndo de calor. Caralho. Ah, eu posso ir comprando os pedacinhos, não sabia. LOL. Um de pocotó. Na real, qual que eu faço primeiro? Isso você joga também, Dani? Nem chega a perguntar. Caralho, bem mais vida agora. Tô na última memória. Platinum, você pegou todas as
As penas lá. Nossa, Toscana tem nada, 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 nada. Eu já zerei, mas eu. Então deixa eu voltar lá, velho. Eu tenho que pegar. Tem um bagulho lá, um glifo. Faltou um glifo lá. Se eu não me engano. Faltou um glifo lá. Eu lembro que eu tava de saco cheio. Não peguei. Vou pegar ele então e aí a gente continua. Não jogo mais, gosto de assistir. Vai ter missão depois lá. Porra. Agora. Mano, não entendi. Ah, tá. Faltou um ponto aqui. Bom, então vou voltar pra Toscana, já que tem um shortcut aqui. Blue. Fale com a gente então, Dani. Parece que tá com vergonha. Poxa, por que tem tudo aquilo de missão? Não tinha tudo isso, velho. Que doideira, né? Quando eu vim por a... Quando eu fui pelo outro lado, não tava mostrando esse mapa. Agora tá. Doideira. Poxa, por que eu tô sendo procurado aqui? Ah. Ah, mano, vou pelo outro caminho então mesmo. Fazer o certo. Tô atenta. Conversa com a gente. Não compartilhei ainda em todos os grupos. Acho que eu vou tomar ban. É fé. Tá. Shampoo. Tem que dar uma esfregada e depois ele vai secar sozinho. É. Ele não deixa passar o secador. Matei o prefeito da cidade, né? Tá. No final, acho que eu saí no mesmo lugar, não sei. Deixa eu ver onde eu saí aqui. Aí, ó. Dessa vez não tava marcando o mapa, ó. Ah, é porque eu tava indo pra parte de baixo. Eu tinha vindo por aqui. Tá, entendi. Tá, vamos lá, né? Bom. Andiamo.
Vamos direto pra cá. Depois eu. Você decidiu se você vai sair com sua mãe, né? Tá com vergonha de falar com a gente? Fala a verdade. Fala a verdade. Foi mal. Deu pra ver minha mãe no fundo, né? Deu banho no meu gato. Tente fazer live de algum jogo de terror? Já fiz, na real. Ou. Já fiz, já. Mas eu sempre. Eu tenho muito jogo pra trazer ainda. Inclusive jogos de terror. Eu vi que já tem um point aqui. Ué, ele não só tem esse bagulho aqui, ele não escala? Ah, velho, tá volta. Ele sobe com o bagulho aberto. Início da memória. Cadê meu cavalito? Ah, o cavalinho veio atrás. Nossa, nice. Andiamo. There you are. Listen, we've found Stefano da Bagnone. Just follow this road and it'll bring you to the abbey where he's taken refuge. Wait. Before you go, take these. You can use them to create a distraction. My thanks, friend. Infiltre-se no mosteiro e mate Stefano. Tá. Que cidade a gente tá? É Toscana. Deixa eu abrir o mapa da Toscana aqui. Eu já vou pegar um. Dani, fale com a gente. Tá, tem uma pena também. Aí dá uma pena, não é mesmo? É que eu não entendi. É aqui. Oh, meu Deus. É lá em cima? Qual a impressão minha? Oh, o cavalo fica seguindo agora, mano, da hora. Acho que é em cima mesmo. Acho.
Eu tô ouvindo. Ó, tô ouvindo. E aqui atrás, quer ver? Isso. Arrancada de uma árvore que era guardada por uma serpente, seu poder fazia milagres. Após ser usada através dos tempos, desgastada, foi escondida sob um mar de vermelho. Reconstrua sua linha do tempo. As cobras, né? Todos que tem cobra? Será que é isso? Entra. Vou olhar aqui que eu tô com preguiça. Caralho, tem esse bagulho aqui tem tudo, né, velho? Esse negócio aqui. Tudo, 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 tudo. Quase tudo, né? Primeiro, segundo, terceiro. Primeiro, segundo, terceiro, esse. PQR. Eles o levaram. Fragmento do Éden. Tá, deixa eu arrumar o chat aqui. Eu não enxergo. Falando. Não gosto de ficar dando alt tab assim. Perde o fluxo, tá ligado? Perde. A live tá tipo de boa. Aí eu. Não, pera aí. Deixa eu dar um alt tab. Cadê o Pocotovs? Pô, podia ser. Ia ser louco se eu pudesse pular em cima do cavalo, né? Direto. Não assim, velho. Tardando. Ah, é aqui dentro já. Ai, caralho. Mate o seu alvo antes que ele se refugie dentro da baia. Tá. Tem que olhar o cara, entrar na área restrita. Matar o cara antes. Ele perceber. Ele vai vazar. Caralho, o cavalo veio. Let us pray, brother. Pray? Pray for what? The Lord's protection. If you, the Lord, have any interest in our affairs, another thing comes. But please, by all means, continue to delude yourself if it helps to pass the dust. You speak blasphemy. E aí, Guilherme, beleza?
most exalted existence. Is the only rational response when faced with the declaration that there exists some invisible madman in the sky. And, believe me, if your precious Bible is anything to go by, he is completely lost his mind. Well, that's it. Only because they afforded me the opportunity to get close to the Medici. But you're right. I should look into replacing after Assassin's Creed. Ah, that unholy demon. At least on this we agree. They say the devil has given me with unnatural speed and strength. The devil? No. These are gifts he gave himself through training. It is disturbing how unwilling you are to credit people for their circumstances. I think you'd make victims out of the entire world if you could. I forgive your lack of faith, forked tongue. You are still one of his children. I told you. What's the use? Enough of this. It is like speaking to the wind. I will pray for you. As you wish. But do so quietly. I must keep watch. Mano, cadê? Ele tá ali embaixo, né, velho? Ah, tá, eu tenho que entrar nesse grupo aqui, ó. Agora que eu vi. Os caras que estão parados. Tá. É que eu não tinha percebido antes que tava todo mundo de preto, aí eu fiquei, ué. Quase. Cadê o cara? Ó, ele tá ali. Tô de bug. Zerei Final Fantasy XV. Agora quero zerar esse. Depois as DLCs do Final Fantasy The Reach. Ó, ele tá aqui, ó. Tá passando aqui do ladinho, hein. Nossa, matei os dois, sim. Now I will see who was right. Where is Jacopo? Nothing to fear, I suppose. They meet in the shadow of the Roman gods. Ora sei libero dalla paura. Requiescat in pace. Agora tem que sair a milhão, é isso? É, vou perder tempo lutando. Uma bomba de fumaça para escapar rapidamente. Cadê a bomba de fumaça? Essa bomba de fumaça? Agora você vê? Agora não vê mais. Caralho, o maluco é um ninja, literalmente. Cadê meu cupocotó? O cara é um ninja, mano. Deixa eu ver onde está a outra marca. Ih, a outra marca só lá no centro do mapa. Bom, então vamos colar aqui. Aí a gente já abre essa parte do mapa também. Vai ter um glifo aqui. Aqui mais ou menos. Cadê a Dani, velho? Cheguemos. Danificado que eu dentro do seu cu. Caralho, quase me toquei.
Dura. Isso, retardado. Tá, abrimos. Cadê ele? Tá dando. Peguei esse glyph que ele tá. Aqui. Aqui, mais ou menos. Acho que é isso. Em road mesmo. Ó, o cara, quase. Ih, fui bloqueado. É, cara, já passei. O cavalo não desce aqui. Aqui. Martíris. César Nicholas II na Rússia. Ó, se alguém manja de número binário e quiser pegar o código aqui, ó. Que doido. Isso. Pega no fogo, bicho. Queimaram a Joanna d'Arc. Without the staff, the Tsar was powerless. He could no longer control his subjects. Revolution! Revolution! Vocês manjam da história da Joanna d'Arc? Vocês só sabem por nome. Aí pulou, abriu o negócio. Tá fugindo de alguém. Tá, vamos com. Onde que é a outra? Eu vou pegar esses negócios aqui, eu acho. É, vou pegar. A missão é aqui. A gente não fica tão procurado assim, que é chatão. Nem pra andar no mapa. Tem que ficar andando na migué. Aí demora pra fazer a missão. Have you been drinking? This hero luck will hold him red, and when he plays his cards, he'll rule the world. Ah, tá ali. Ixi, mas tá em cima do guarda, velho. E agora? Isn't that dangerous? Now, where is he from? That's
Eu fiz. Escolha o que você plantou. Eu segui um dos benfeitores do Paz até uma fazenda leste. Acho que estaremos seguros, Lorenzo. Bom, vamos fazer ela, né? Preciso de um cavalito. Onde que tá? Eita, tá meio longe. Mas é num ponto de observação, então a gente já faz em sequência. Hoje não entrou muita gente na live, não sei porquê. Mas o que você... O que você achou até agora, Dani? Você viu? Só não entrou hoje, então não teve muita interação. Tem de acompanhar? Não quer subir ali? Como assim? Ué? Mano, o que ele tá fazendo ali, velho? Reduz a distância do alvo? Eu só subi a escada, velho, calma. Ah, mano, será que eu perdi a missão? Não vou poder mais fazer ela? Ah tá, continuo com ela. Hey, that only contributes proper civic mindedness now, does it, Messer? Huh? Please, be more prudent in the future, alright? Find aqui. Another mercenary mind. Sobe, cuzão. Estão vindo. Fazem. Seja um pocotó, velho. Onde que tá saindo dessa desgrama? Caramba, tá cheio de guarda aqui. Não consigo achar a saída. Ah, tá certo. Será que aqui era uma saída? Não sei se isso é uma saída. Mas enfim, vou sair daqui agora. E contratar elas. Tem guarda ali, meu Deus, cara. Sai daqui.
Vai dar certo isso escalando, que eles vão me ver de qualquer jeito. Não vai dar o que, rapaz? Mano, eu fico muito chato quando tá calor, velho. Nossa, mano, eu fico muito sem graça quando, quando eu tô morrendo de calor assim. Uma pé mesmo, velho. É ali. É ali, então. Não! Calma aí, tem que matar aquele cara ali. Eu tinha perdido só porque eu tinha subido aqui. Vê se pode. Só porque eu subi aqui. Dá todo aquele rolê. Pra matar dois guardinhas. Brincadeira, viu? Tem dois aqui, mas eu acho que mais fácil pegar esse aqui first. Soco. E aí, Dani, você resolveu? Você tem com sua mãe? Ou vai deixar para depois? Meu Deus, que calor! Vocês vão pra onde? Vai ser o rolezinho da vez. Found Archbishop Salviati. He's barricaded himself inside that villa. Take some of my men. Use them to clear the fields. Then find a way over the wall so you can open the gates. Command over my own army. A
Nice change of pace from the usual sneaking and stabbing. I like it. Tá. Você é da onde? Eu sou São Paulo, mano. Ixi, eu já tô na área restrita. Cinema? Ah, me chama pro cinema, filho. Dá pra focar daqui? Podia focar, né? Foca, velho, pra eu tacar a naguinha nele, aí. Ei. Eita! Vamos assistir o quê? Ó, tem mais um ali em cima. Focar, velho, foca lá em cima aí. Ei! Hold tight. Tango! Joe! With the hood! Corona! Many of my brothers died that day! Qual você não precisa da tua pé mesmo? Ixi, como eu tenho que subir aqui, é isso? Provavelmente deve ser aqui, né? Acho que não tem entrada mesmo, não. Professional soldiers, eh? I've known milkmaid for a long time. Pegou? Yes. Tem mais alguém aqui em cima? Aquele cara ali. Logo, velho, os caras. 10 contra 1 não consegue matar, né? Tá, eu acho que a partir daqui eu tenho que entrar sozinho, então, né? Pelo que eu tô entendendo. Quase certeza. Gastei mesmo a daguinha. Aí, ó. Falou, você tá. Sua conta, não posso fazer isso.
Men, prepare yourselves. The assassin has arrived. Has arrived. We need to find a way to open the gates. Has arrived. Open the gate. I warned you to stay away, assassin. You Templars. It's a fight, Faso. Try fighting for a change. Do you think a few mercenaries scare me? Quais filmes são no cartaz? They should. Shall I send your remains to that Uriacone, Mario? What's the point? There won't be anything left of you to recognize. It's quite a plan you have. Spouting nonsense while you send these other men to die. I am a reasonable man. What say you to this? Turn back now and call my men. Sorry, friend. You are on my list. Your fate is sealed. É fugir, vai não. Where is Jacopo? He knows you come for him. Emerging only in darkness to meet with the others. That answers when. Now tell me where. Fede dovrebbe dare conforto. Non pena. Requiescat in pace. Ixi. Vente só. Ocotó. Wi-Fi Half é do que? Animação? Para dentro da cidade ali. Não tem jeito, vou ter que me virar. É o Ralph do Detona Ralph? Não tem nada a ver. Ó, eu tenho uma missão de correio, vou entregar ela depois que fazer essas duas aqui. Vou ficar embaçado. Que não dá pra entrar por aqui, vou ter que ir de cavalo. Então, eu não lembro se eu assisti Dona Ralph. Acho que eu assisti um. Não, eu assisti sim, mas eu não assisti tudo. Tem jeito aqui, eu vou ter que ir. Bizarro. What's with him? Quase que me toquei no poço. Olha só, Dani, tem guardinha bem onde eu queria pegar o papel. Era ali para outra. Ezio, about time you got here. We found Bernardo Baroncelli. Ottima notizia.
Tell me where he is and I'll see that he's dealt with. That's the trap. Lorenzo actually had him arrested days ago, after being returned to us from Constantinople. But he escaped. We believe him to be somewhere inside San Gimignano. Va bene. I'll see if I can't pin him down. How do you expect to succeed where the rest of us have failed? I have my ways. Localize o assassino Bernardo Baroncelli. Ah, sério que eles vão vir aqui? Putz. Ai, que viados. Mano, por que o corpo cai, velho? Por que ele... We'll meet when it's time, and I'll leave this place, free, in time. Wait, what is that? I saw something. Never met you now. Mano, que calor do cacete, velho. Just my nerves. Como que gosta? Knowing that he seeks me, I must stay focused, and soon this will be done. Soon. He's here! Help! Any last words? Só esse cara que eu preciso matar. Só aquele ali. Não! Oh. I knew you would come. Where is Jacopo? So you can do to him what you've done to me? There is still time for you to clear your conscience. We gather at the church when a meeting is called. Mi duole dover giungere a tanto. Requiescat in pace. Agora é só fugir. Assassino! E aí, animal agenda? Seja bem-vindo, mano. Dani, enchendo seu saco, tá? Conversar com a gente. Ele sabe? Como ele sabia que eu tava aqui? Que estranho. Let's finish this. Que bizarro, mano. Nem sabia que ele fazia isso nesse. Tá vendo meme no Facebook, né? Caramba. Sério? Oh!
Ah! Cadê? Vocês estão vendo? Tá marcando ali? Ah, que diabo! Ah, tá ali. Ah, velho. Tá me assistindo, tá focando minha beleza. Fala comigo. Constrangido, constrangido. Só me observando. Esse aqui e aí já faz essa missão principal. Come and get your red hot art. Next time then. Sir. Sabe porque eu esqueci também? Ah não, se bem que eu já peguei todos, né? Vai ter uma marca aqui. Aí a gente faz a missão. Pega uma marca aqui e outra aqui. Aí acabou desse... GG então. Pena ali, mas eu não vou pegar não. Pena, né? E a piada do Carlos Alberto. Mano, que? Era pra ele pular ali no cantinho, ele tipo... Que, velho? Oh. Que eu vou ter que pegar a pena, né? Peguei. Caralho, que rolê. Ele pula pra esquerda e pra direita, mas não sobe esse aqui. Cacete. Nossa, ele não sobe aqui. Ué? Entendeu isso aqui? Eu não entendi como que eu vou subir aqui. Ah, velho. Cara, se tacou de novo. Era só pra descer um degrauzinho. Tem que ficar desse lado pra subir.
Mas, mano, eu ainda não entendi. Mas, não, o Facebook coloca como superfã. Superfã também recebe, pô. Velho, eu não sei como que eu vou subir aqui. Esses bagulho é tudo automático, velho. Eu não faço nada. Mano, eu realmente não sei como que eu vou fazer pra ir pra lá. Tipo, ó, velho, ele tá aqui, mano. Só sobe aqui, velho. Vai, vai. Mas ele não quer ir, velho. Aí eu teria que vir aqui pra cá, ó. Mas ele não quer ir também. Cusão, velho. Olha lá, não dá, velho. Ah, mano. Agora eu tô incomodado, velho. Tô inconformado. Ele não vai. Não vai, velho. Nenhum dos lados. Só se tiver esse bagulhinho aqui. Já tô no último degrau. Alguma dica aí? Ou eu tenho que me tacar pro lado mesmo? Teria que subir aqui, ó. Aqui dá. Mas e... Low, velho? Esse foi o mais difícil que eu encontrei até agora. Desde o primeiro. Mano, olha isso, tá aqui do lado, velho. Caralho, mano. Tô desistindo desse aqui, hein. Deixar pra depois. Não tem quina no último andar, velho. LOL. Não viu? Não tem quina no último andar, velho. Meia hora pra achar um bagulho. Os guardas não vão? Ah, achei que eles iam. The devil's longing to greet you. General leader made for swinging at people, yes? No, kill him. Ai, desgraça. Stamina! You should train more! No! Die! You can't eat me! No!
venha prender-me. Kill him! I don't like being made to wait. Cazzo! No, kill him! Quando não tem quina, você cai um pouco, pega de baixo. Mas não adianta eu pegar a quina de baixo, se não dá pra subir pro outro lado. Caralho, velho. Atenção, vou mostrar de novo. Renato, we're losing him. Enfim. Vou mostrar de novo. Presta atenção nas quinas, não adianta só olhar reto. Isso aqui não, isso aqui não começa por aqui. Subir aqui na de baixo, sendo que a de baixo não tem como ir pro outro lado. Porque não tem quina. Quero que suba aqui. Tem a quina no primeiro andar e depois só no último, não tem quina no meio. Esqueci. Caralho, esqueci como que eu subi aqui. Tem essa primeira quina, beleza. E leva você pro segundo. Aí tem essa. Tem desses dois lados a madeirinha. E aí, me diz que quina que eu tenho que ir então, porque eu não entendi. As quinas que tem é as quinas que não tem madeira, mas eu preciso ir pra uma quina que tem madeira. Tipo aquela é a última ali. Tá, desse. Ah, o certo seria essas do canto. Ou aquela. Adivinhar que ele faz isso. Oh,
Ele nunca fez isso. Aí dessa torre ele faz isso. Por isso que eu não consigo saber o que, que ele pula e o que, que ele não pula. Às vezes tem uma formiguinha aqui, aí ele não pula pro lado. Aí tem vezes que ele pula longe pra cacete. Ele pula o que ele quer só. Alguns casos ele pula, outros casos não pula. Vou pegar essa missão e depois eu vou fazer os assassinos ali. Inocência da porra. Tem que falar, velho. Alguém é muito escroto. Foi muito escroto isso, velho. Cala a boca dele. Quantas vezes eu tinha passado ali tentando ir pro lado e não ia? Aí do nada, foi. Tomando o cu. Será que eu consigo pular dali e matar ele? Acho que não, né? É, mas consegui cair e matar depois. Ela é a marca? Ah, tá. Esqueci. Aqui embaixo é a impressão minha. Não, tá pra cá. Ah, tá ali embaixo mesmo. É. Hidden by the murders. People only see what they're trained to see. What the organization wants them to see. Triple. No Giudini. Nossa. Sei lá, não entendi nada. Mostra aqui. Bom, pelo que tá falando aqui, Francesco Di Pazzi, brought up as interview.
Ué? Documento, né? Buguei. Normalmente fica nessas entradas recentes. Por algum caralho isso não apareceu. Ou nas conspirações. Não, não nas conspirações. Base de dados, tá. Francesco Di Pazzi. Father, velho. Muito mais. Calma. Aqui, velho. Salute, Ezio. Antonio Maffei has sought refuge atop the city's tallest structure, spouting scripture and arrows in equal measure. The man has clearly lost his mind. Making matters worse, he's posted archers all around him. You'd do well to clear them out before approaching. Grazie for the information. A gente não vai mais sair fora da Animus 2.0 pra falar com o pessoal lá. Assassine Antonio Maffei. Tem que fazer. Só sei ir por cima. Tentando achar uma entrada que não seja aquela. Aparentemente só aquela entrada ali mesmo. Aquela entrada mesmo. Unbelievable prices I have for you, stimati clienti. You will say I am quite awesome. What
Mano, eu tô muito bugado. Cadê esse cara, velho? Ele tá dentro? Tá no topo da torre, velho. Só pode, ele não tá embaixo, não. Ele tá no... lá em... nossa. Nossa, é verdade, ele tá lá em cima, mano. Cara, ele tá no topo da torre. É, acabei de descobrir isso. Não olhei pra cima. Deixa eu ver como eu vou subir, que gastei dinheiro à toa. Merda, hein? Juntar um dia bom pra jogar Assassin's Creed, eu tô muito mongolão. Tem que ir pro Final Fantasy. Podia ser hoje, né, Dani? Acho. There by the light of the Lord, be cleansed. No grazie. Que? I will put you on your knees, sinner. You would enjoy that, wouldn't you? Que? Tá aqui o cara lá de cima, mano. Bora, Dani. Fim e trovar riposo, corpo e nella mente. O cara fez igual eu. Doideira. Mano, foi muito engraçado, né? Foi engraçadinho. Siga Jacopo até a reunião dos Templários e assassine-o. Cadê ele? If I can stay my blade long enough to follow him, he'll lead me to his Templar brothers. I'll have more names for my list. What's going on here? Are they late? They haven't seen me, this much I know. Chama no zap e som. Queria matar ele agora. Pode.
vamos, vai. Ah, já ficou duas já. What are you and the others planning, Jacopo? Somewhere on a rooftop, there's a hero in the hood. Fear him not, lest you who have seen, for his cause is good. Ai, que demora, hein? Essa missãozinha. Olhe. In Venezia. Are there Templars there as well? Come now, you bore me! Merla! Merla! If you value your life, run! Leave me alone! When you break the rule, leave me alone, we break you! Hello. Get out of here! God help! Stop it! That comes on the right! He's on me! Nice. Quase que deu bosta. Sit tight. Na real, pode vir. Where do you think he is? Another mercenary? Oddly dressed. O cara fugiu, velho. Será que eles fugiram? Eles que estão fugindo. Va bene. No coscapo. Grazie for this. Who's that over there? Work your magic. Certo. Aí eu fiz caquita, né? How many men are responsible for my father's death? Hurt. I'm sorry, maestro. I did all I could, but the assassin proved strong. Clearly. Else the others would be here with you. Say nothing of the fact that Firenze remains in Medici hands. It's Francesco's fault. His impatience made him reckless. I tried to be the voice of reason. More like the voice of cowardice. You're one to talk, Signor Barbarigo. Had you sent us quality weapons instead of this garbage you Venetians call armament. We put our faith in your family, and you repay us with inaction and incompetence? Then when asked to account for your failures, you make excuses and insult us? How do you expect me to respond? I don't know. It's all right. I do. No. Please. Don't. Please don't what?
Olha o Watts dali. I can fix this. Espera-me. Foi de base já. No. Nossa. What a mess. Caralho, o Ness tá puto. So sorry to have claimed your prize, assassin. Era bait. Did you honestly think I wouldn't expect you to follow? That I didn't plan for it? We've been at this a lot longer than you. Kill him. I know you're only doing as you're told. So if you release me, I will spare your lives. Ha! Listen to this one! Ah! No! Su, non essere timido. You'll regret that. You won't survive. No matter what. Non ce la fai a colpirmi, eh? No. You are not going anywhere. What are you waiting for? Vai, mano, os caras me atacam. Não amo que me se faça esperar. Fatti avanti, testa di ferro. You're too slow, Lardo. No! Cut him down! Ai, desgraça, ataca logo. Ué? Vai, amico. Libero da fardelli e paure. Requiesca di pace. Sequência 5, caralho, já tá na sequência 5? Quem sabe quanto tá sequência? Mano, a gente fez o quê? 3 lives já. Fez 280, passou 4 anos. Estamos livres. Deixa eu olhar o mapa aqui. Agora a gente pode fazer as missões mensageiras, certo? Vamos pegar esse cordes. Pode ser aqui. Liberar esse mapa. Pegar esse códice também. Liberar esse coisa. Aí a gente volta para a missão. Essa adaguinha de matar dois instantâneo é nice.
de... Aquele cara, velho. What's wrong with you? You have disappointed me, monsieur. I tend to get violent when I'm disappointed. Get out of my sight! Real. Jeito que tá. Quando a gente for lá mais pro canto do mapa, a gente libera. The Pazzi are dead. Every one of them. I must admit, I've never before believed I could desire the death of others so badly. Nor I. Ezio. Thank you for the role you've played in keeping this dream of mine alive a little longer. L'onore è mio, signore. What will you do now, figliolo? There are still others I must hunt, signore. They're already digging their claws into the heart of Venezia. No. La bella Venezia. Then that is where your journey must take you, Ezio. Before you leave us, I have something for you. A gift. This cape identifies you as a friend of the Medici. As long as you wear it, the city guards will be more tolerant of your actions. But be warned, it will not grant you immunity from the law. É, não é porque os guardas não vão te atacar que você vai sair. Que a fortuna favorisca a tua lama. Tá ainda no furto, né? Mas... capa dos Medici. Permanentemente anônimo para os guardas do Medici. Não é esse. Pode demais. Que é a missão? É aqui. Ah, vamos colar aqui já então, velho. Pô, eu não... Caralho, ele tá escalando muito mais rápido agora, parece. Bom, a gente pega esse vórtice. Pega isso aqui, pega o vórtice e faz a missão.
Onde que é? É ali, será? Ah, ali na frente. Aquela ali. Ó, ele tá escalando bem mais rápido agora se segurar com o direito. Ele vai no pique. Só ir pra missão. É o falta. Eu já é caminho então. Ô louco! Morre aí, velho! Pegar pro Da Vinci. Da Vinci. Tem nem coisa pra pôr aqui. Guardate che tagli di manzo! I traditional remedies and the wisdom of the Leonardo! Chi non sta? Mi dispiace, messer, but he is gone. Maestro Leonardo was commissioned by a Venetian noble to paint some portraits. He paid for the maestro to move his entire workshop to Venezia. It's quite an opportunity. Grazie mille, friend. Ah, porque a gente acabou com tudo que tinha aqui, né, basicamente. Vai falar, como você não vai mais voltar pra Veneza, né, já... Falando nisso, faltou um negócio de Veneza, né? Mano, acho que a gente não pegou nenhum, se bobear. Deixa eu olhar o mapa aqui. Barco. Como é que eu tô perdido? Ah não, aqui é Florença. Faltou um, né? Saco, viu? Faltou um pra gente pegar. Mas deixa eu ver se desbugou a base de dados.
era pra aparecer aqui, velho, mas não quis aparecer. Ué, ó, todos que tem esse negócio, né, porque tem... bloquear. Three thefts, hidden by the murders. Era 132, né, a senha, se não me engano. Wolves are out hunting. Where has Jack gone? Alguém lembra desse aqui? Vou olhar aqui de novo. Três, um, dois, três, um, dois. Ah, já bugou já. Meu Deus, velho. Vocês estão vendo esses bugs, nada a ver? What the heck? Three thefts hidden by the murders. Vai dar certo. 3, 1, 2, falou. Operação Nova Fronteira. Quem quiser ler aí. Alguém anota essa senha, please? Pode mandar no chat. Quero ver aqui. 18916 Dallas, Texas. Tem um aqui, só que eu não lembro se eu já peguei. Dois da esquerda já. I have traditional remedies and the Eita, roubei ele sem querer. Fiquei no furto. Ih. Esse foi o primeiro que eu peguei. Foi. He's crazy.
Tá, esse foi o primeiro que eu peguei, então só falta esse lá de baixo. Esse bobear eu já peguei esse também, mas por ver das dúvidas, né, que eu não lembro. A gente não vai voltar mais nesse mapa, que a gente já tá, tipo, eu acho que a gente já tá na metade do game pra zerar. Acho que mais umas duas lives desse zero, não, duas, acho que umas três. Eu quero jogar o Final Fantasy XV DLCs, né? I may be expensive, but my goods are worth the extra quattrini. Achei que você já tinha saído já, Dani. Quietinha, você é quietinha pessoalmente também. Ah, esse eu não peguei. Something was up there. Something abandoned long ago. Ele estava lá. Acho que eu dou duas lives pra você enjoar. De mim ou das lives. Isso. Com essas formidáveis armas, os adversários da liberdade planejam consolidar seu território para explorar. Vai finalmente para destruir. Tá, eu vou ter que juntar certinho aqui. A maior parte é essa ou é essa? É, eu acho que tá certo assim, né? Uma, duas, três. Aí faz essa. Tem que jogar. Torto. Assim. Para essa. Ixi, bugou. Calma aí que eu buguei agora. Acredito que era assim. Fudeu, já me perdi. Assim. Porra, mano. Caralho, vou ter que... Eu vou ter que deixar dois antes, então. Tem que deixar tipo assim. Pra fazer esse pra cá. Só que esse ainda vai mexer, velho. Mas... Oi. Oi? O último. Estão todos certos, menos o último tá errado. Só que aí eu vou mexer o último. O último ele vai mexer com o lá de baixo também. Aff. Certo é assim. Ele mexeu lá de baixo. Aí.
chatinho esses negócios. Opa. Que isso? With Jack deep underground, it was easy. Ok. Vou assistir tudo. Pipipi. Será que ele vai arrumar a ordem depois sozinho? Tem uns fora de ordem. Tá, só falta um pra gente encontrar nesse mapa. A gente nunca mais volta aqui. Espera. É. Tá pertinho. É, porque ele me... Ele... Hã? Tô. Fica esperto. Ainda bem que a live tem delay, porque senão você ia me atrapalhar, né? O do meio tava certo, mas ele tava mexendo os cantos. Acho que deve ser ali em cima, quer ver? Ali. Ah, esse aqui a gente já pegou. A gente já pegou todos. Ah, a gente já pegou todos então. Foram o quê? Foram um ou dois que a gente pegou a mais? Acho que um só, né? Bora pra missão então, cadê? Eita! Dani, Dani, Dani. Ei! Normalmente nos lives de Assassin's Creed o pessoal aparece mais e interage mais. Tem que. Toma, pera. Mano, eu ainda não entendi porque seu cachorro não pode ficar sozinho. Tipo. Puta, velho. Normalmente quem tem cachorro tem uma casinha, algum lugar pra deixar o cachorro quando sai. Tipo, se não tiver ninguém em casa, deixa o cachorro na cozinha, deixa o cachorro na. Tal, sei lá. Leonardo! Ezio? What luck! I have run into a bit of trouble.
Let me see if I can help. I know how to fix it, but lack the means to do so. If you could just lift the wagon. Porra. What is this thing, eh? It looks like a giant bat. Oh, nothing. Just an idea I've been working on. I could not leave it behind. What is it for? Well, I shouldn't really talk about it. O avião, o helicóptero? Al diavolo. I can't hold it in anymore. Ezio, I think I figured out how to make a man fly. Ué, seu cachorro nunca fica sozinho? Come on, I'll drive. But I haven't even told you where I'm going. Quando você estava fazendo faculdade, eu não ficava sozinho. Caralho, Red Dead Redemption 2 da... do PS3. Vamos lá de carroça. Venezia, such a beautiful city. So many sources of inspiration. Ponte di Rialto, Piazza San Marco, l'Arsenale. What's wrong? We're not alone. What's happening? Who are they? Rodrigo Borgia's men. Why? What's going on with us? I think they want us dead. Leonardo, hi! Seu irmão fica em casa e ele não tá em casa? É caralho. Caralho, Red Dead 2 mesmo, mano. Knock them off! Someone's on top! Sharp turns to make the carriage roll! Mano, é realmente Red Dead do Play 2. Do Play 2, né? Já sabemos de onde Red Dead pegou essa ideia de andar de carroça. Carruagem, então. Irmão. Ai. Foi, né, naquela época já? Que emoção que tá na verdade. Ai. Tá fácil controlar isso aqui não, mano. Sem ficar batendo. Mó Drift King, velho. Velozes e Furiosos, desafio do século XX. Pode matar já? Yes, that face would beat me on a strike. Frodo, this day is your last.
go now! This one is your fool! Remember, flank him and shoot him! Ci vedi bene! Our master of the tortura is so good, you'll be telling him yourself. Now! What? Remember when I told you, ragazzi? Vai, velho. Não dá pra atingir os caras, que chato. Remember your drills, man. Flank them and keep it quick. Aí, mano. Pior que você tomar uma dele, você não consegue, né? Ficar na mão e dar um counter nele. Caramba, é mais fácil ir sem espada na mão do que com espada. Vamos saber. Pelo menos a gente não vai demorar tanto assim da próxima vez. Olha esse vídeo, numa luta de espada é mais fácil você ir sem espada. Já vou desligar leve, vou dar uma descansada e aí eu volto com o LOLzinho ou Final Fantasy. Tô em dúvida ainda. Tô animado também com esse color. Vamos ver. Vamos abrir esse mapa. Vai, a gente vai na tumba. Quantas horas de live deu? Dá pra ver aí? Conseguem ver? 2 horas já? Sei lá. Voltei, tava com o cliente até agora. Por que é a cidade mais gosta? Mas é feinha, deu pra ver.
Atum. Tem um códice aqui. Quantos por cento eu já tô de game? Uns 45, 50? É porque só pegou um. Pode. Eu acho que o Assassin's Creed Origins e Odyssey, eu acho que eu vou platinar, fazer todas as missões secundárias. Parece que vale a pena, pelo que a gente viu lá das piadas. Deixa eu ver aqui a marcação no mapa. Venice. Venice. Flore, ué, não tá no mapa esse aqui. You need to learn the rules, Capone. You don't even have a bribe for me? Very unwise. Que tá vindo atrás de mim, né? Caralho, os caras tão meio bulinando aqui, velho. Que... România. Esse România. É esse mesmo. Só tem uma. Duas, na real. Tá. Os outros assim. Como assim? Eu vou platinar só aqueles dois. Tem essa coisa aqui, mas vamos colar aqui primeiro. Olha, velho. Thank you.
Entendi. Yeah. Tem que ir por baixo, será? A água. Mas não é. Eu vou jogar todos, mas eu só vou platinar os últimos dois. Olha aí. Lá vem. Olha, mano, parece uma manteiga. Ué? Tem que é milhão, é isso? Opa, tem um negócio aqui que eu vi brilhando. Ó, pura. Platinum é só o último, que dizem que no Origins é bem cool. O Origins foi feito antes? Na real, o Odyssey foi feito antes, né? Pelo que eu vi, o Origins. Só que o Origins saiu primeiro. Eu tenho. Essa textura de molhado ficou mó legal. Ué. Ah, não.
Calma, essa jogada de... Olha isso, essa jogada de câmera atrapalha. Ah, acho que não tô subindo, né? Tá certo? Zero esse amanhã. É, antes de chegar eu falei que eu acho que ia demorar mais umas duas lives pra zerar. Tá. Duas, três lives. Facada no cu. Será? Tem duas. Olá, que humilde. Eu tenho que ir então pra subir ali. Não sei. Ah, não vi aqui atravessava. Ali em cima, né? Pois em Veneza, dividido as partes. Três ou quatro horas. Acho que vai se precisar mais de umas duas lives então. Eu já vou desligar pra começar o Final Fantasy. Terminar, velho, Final Fantasy. Nossa, vou ter que sair correndo a milhão. Ah, tá. Muito mais aquele game, velho.
enquanto ele se prazerar antes de começar The Witcher. Só fui, nem olhei. Você vai ter que pular nesse bagulho, né? Ah, o cara me viu. Sai, le armi. Eu achei que eu tava com a adaga e tava no suco. Era isso que era pra ter feito. Contra a câmera de sepultamento. Tem que subir. Uf. Tá, ela vai fechar. Tá, eu tenho que entender por onde eu vou subir.
Pra mim tava claro que era por aqui, mas pelo visto. Ah, tá por cima. Onde começa? Começa por ali, aí sobe ali e sobe ali. Deixa eu entender como que eu vou. Tá certo. Que atrapalha essas câmeras, velho. Nossa. Não consegue enxergar, velho, pra onde tem que ir, velho. Mesmo você tentando virar a câmera. Vertigem já. Não é possível, tem mais algum lugar pra subir, eu não tô percebendo. Mano, o que? O que tem que fazer? É daqui que eu tenho que pular? Não, mano. Aqui é bem mais baixo que ali. É mais. Olha lá, tá longe ainda dele agarrar. Mais inclinado pra cima. Tipo, esse aqui seria a altura ideal. Mas é muito mais longe. Ah, será que dá pra. Eu tenho que escalar dali? Ou. Tem que escalar em cima e depois me tacar? É isso? Mas não. Nossa, dá tempo de fazer tudo isso? Let me see. Oh, caralho, de novo. Daqui? Não. Ah, é isso mesmo. Yeah.
Mano, essas jogadas de câmera que você não consegue controlar me deixa com muita dor de cabeça. Sem zoar. Tem efeito nessa cidade. Deixa eu ver quantas horas de live. Acho que eu vou. Ah, eu vou pegar o selo, né? Que faltou. Vou pegar o selo e eu pauso. Vai dar 3 horas de live. Tá ok. É, deixa eu ver onde que é. Aí eu volto. Agora são 6h40. Às 8 eu volto. Cofre cheio. Ó, podia dar pra fazer esses saltinhos em lugar mais alto. Ué? Eu ia matar o cara e o cara se tacou. Milagre, o corpo não caiu. Eu achava que era aqui, mas é aqui. Bom. Something the idiot. You the nerve for your ends, you saw the seed. Aí depois eu faço essa missão do mensageiro, pego o códice ali, já faz tudo já. Faz tudo de uma vez. Nossa, eu tô com muita dor de cabeça. Thank you.
Opa, precisa carregar alguém? O que? O cara me levou. What the? Nossa, que troll isso. Ah, você não vai aceitar a missão? Então volta.